Fala, galera! Boa segunda-feira! Como é que estão as coisas aí? Tudo bem? Beleza? Beleza, galera? Não tô me aguentando. Pega o vídeo aqui, ó. Vamos lá ver nossa série de aquecimento aqui hoje. Beleza? A gente vai começar com o irmãozinho de 9 minutos. Beleza? A cada minuto a gente vai fazer um desses três exercícios aqui. Tá? Então, o primeiro minuto vai repetir 12 sequências de kettlebell swing. Descansa o que sobrar desse minuto. Segundo minuto, 12 mountain climbers. São 6 para cada perna. Tá? E o terceiro minuto, 12 agachamentos. Então, a gente já fez 1, 2, 3. Ou seja, vamos repetir isso aí 3 vezes. Tá? No tempo do minuto. Beleza? O que a gente pode adaptar aqui é se essas 12 repetições, elas ficam muito apertado no tempo para vocês. Então, o ideal é vocês terem de 10 a 15 segundos para descansar. Então, você pode diminuir a repetição se tiver muito apertadinho para fazer o aquecimento. Beleza? Então, vamos pegar aqui para mostrar os movimentos. Ó. Tá, primeiro exercício, a gente vai fazer o kettlebell swing. Pode fazer com um só, vamos fazer com um só. Tá, então pega o galão de alvejante, pega o material que você tem em casa para fazer, tá? Então com uma mão só, ó, e aí você faz o swing, ó. Tá? Como a gente tá fazendo com uma mão só, se quiser alternar os braços a cada 6, você troca a mão aqui, e aí vai fazer 6 para cada mão. Tudo bem? Lembrando que é apenas o movimento do quadril. Kettlebell swing, tá? Então a gente vai apertar o bumbum para fazer o movimento do quadril para fazer o kettlebell swing. Segundo exercício é o mountain climber. Coloca a mão no chão, ó. Aí um pé vai à frente, ó, aí, tá vendo? E aí é só trocar. Cada vez que a perna, o pé chega perto da mão, você conta um, ó. Um, dois, três, quatro. E aí tem gente que gosta de fazer o mountain climber com os joelhos dentro do braço, ó. Trocando rapidinho, bem rápido. Tum, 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 tum. Também pode fazer, tá? Depende do estilo, dá na mesma. E aí, 12 agachamentos. Lembrando, ontem a gente já passou agachamento no WOD, tá? Então é isso aí, ó. Joga o bumbum pra trás e desce. Pode descer a amplitude que você quiser descer, beleza? E aí, vamos voltar lá pra gente fazer. Focar o movimento aqui, ó. Tá? Vai soltar o relógio. Durante 9 minutos, certo? Como eu fiz com o Glauco, vem comigo da tela aí. Durante 9 minutos a gente vai fazer 1 minuto, 1 minuto, 1 minuto. Foram 3, aí repete isso, beleza? E aí vamos para mobilidade, tá? A gente vai fazer 3 exercícios de mobilidade. Wall hinge, o back stretch e o the scorpion, beleza? Todos esses a gente vai estar fazendo, esqueci, ó, apaguei aqui, tá? Tirando esse aqui, ó. Aqui duas vezes de 40 segundos, que é cada perna, certo? Esse aqui a gente vai ficar 90 na parede, e esse aqui a gente vai ficar 90 sentadinho no chão, tudo bem? Então vou pegar a câmera agora para a gente substituir, ó. Vamos lá na parede, coloca a mão na parede. Deixa eu tirar a corda da frente aqui. Isso, aí ó, mãos na parede, inclina o tronco. Tá, joga o bumbum lá para trás, pode trazer a perna mais para frente, pode trazer a perna mais para frente. Isso, a ideia é baixar o peito entre os braços, isso, ó lá, tá? Mantém as pernas paradas no lugar, então, ó, do jeito que o Bruno chegou foi legal, ó, fica de pé aí. Vai ficar de pé, ó, um pouquinho inclinado com a mão na parede. Aí você joga o bumbum para trás e o peito para baixo, ó. Tudo bem? Back stretch, a gente vai lá pro chão. Perninha de borboleta, sola do pé com sola do pé, ó, não precisa encostar na parede, tá? A gente vai enfiar as mãos por dentro das pernas, ó, e vai forçar com o bíceps para enrolar as costas inteiras, ó. Aí, ó, beleza? E aí o Scorpio você vai para o meio da sala lá, deita totalmente no chão, de barriga para cima. Abre os braços e aí uma perna cruza em por cima do corpo, ó. Joga o pé por cima do corpo e vai do outro lado. Pode flexionar o joelho, tá? E vai ficar assim nessa posição, tá? Se quiser deixar a perna esticada, pode ficar com a perna esticada.
Certo? E aí vamos lá, ó. Filmando a técnica aqui, ó. Segura aqui. Deixa eu voltar na música pra ficar tocando a música tendo. Ótimo. Olha lá. E aí a gente tem LPO. LPO hoje a gente vai precisar do seguinte. A gente pode usar nossa mochila, para quem quiser colocar um pouquinho mais de peso, tá? A gente pode usar um PVC, para quem quiser fazer um movimento mais técnico, tá? Lembrando que esses exercícios de LPO que eu tô passando para vocês, eles são exclusivamente para você melhorar a movimentação técnica sua. E principalmente o mais problemático para a gente, vamos dizer assim, é a extensão completa, a tripla extensão. Então agora que não tem muito peso, prestar atenção na movimentação, que você estende o quadril, estende o tornozelo, o ombro vai lá na orelha, em todos esses movimentos. Então você pode simular com PVC, tá? Ou você pode simular com a mochila para fazer o exercício de med ball clean. Já que o Bruno está segurando lá, vamos ficar até comigo aqui. Tudo bem? Então, são squat clean, ó. A pegada do clean é a pegada fechadinha, tá? Geralmente o seu dedão tá na largura do lado da sua perna aqui, ó, e o topo tronco reto, tudo bem? Então a posição inicial do movimento é o quadril lá para trás e o peso no chão, ó. Ou a mochila no meio das pernas, se você for usar a mochila, tá? Ó. A mochila no meio das pernas aqui segurando, tudo bem? E aí... movimento para fazer o quê? Vou fazer o movimento em câmera lenta, ó. Eu vou estender ele raspando, tá? Na canela, ó. Jogando o quadril para trás. Passou. Eu vou enfiar o joelho. Tô indo para posição de salto, ó. Lembra a posição que eu salto, que eu pulo. Aí daqui eu vou fazer indução para cima, ó. Esticar o corpo todo. Ponta do pé, ombro da orelha, ó. Igual a gente explica com o med ball clean, tá? Pega a mochila no meio das pernas, ó, ponta de pé e ombro da orelha. A partir do momento que eu estou nessa posição, eu me jogo para baixo, com peso. Levanta. O PVC, dificilmente ele vai encostar, tá? Ele é leve, ele vai encostar nos seus ombros. E aí eu vou fazer três movimentos técnicos desse, ó. Saio raspando, estendo. E volto as pernas, saio raspando, estendo. Tá? Olha a posição do pé meu. Eu tenho que afastar os pés para cair firme. Tudo bem? Já vai cansar um pouquinho, já vai servir para a gente, né, fazer uma movimentação técnica bem legal. E aí vocês vão fazer a primeira parte, 6 séries de 3. Tá? Ou com PVC, ou com cabo de vassoura, né? Ou com a mochila, ou até a bola, se você tiver. Quem tiver um dumbbell, pode fazer. Clean com o dumbbell, lembra de que se fizer com uma mão só, né? Vai fazer com uma mão só aqui, ó. Usar bem a extensão para cair embaixo, beleza? Segunda parte é musculinha nossa, tá? Então a gente tem glute bridge com bench press, que a gente vai usar os galões de amaciante, tá? Depois a gente tem o L-seated hold, aquele com a perninha sentadinha no chão, que a gente vai levantar a perna, e o lunge hold, beleza? O Bruno agora volta. Né? Pega a cadeira, a gente vai precisar de uma cadeira ou algum apoio que você coloque os ombros, tudo bem? Pode ser no sofá, pode ser na cama, sei lá. Importante é a sua escápula, tá? Ficar encostada na cadeira. Vai pro chão. Você vai apoiar apenas os ombros na cadeira ou no sofá. Então levanta o bumbum primeiro, ó. Primeiro vamos fazer sem peso, só pra galera ver. Pé no chão. Isso, levanta o bumbum e deita em cima da cadeira. É isso, é pra provar que todo mundo consegue fazer, o senhor de idade tá fazendo. Levanta mais a bunda, isso, ó, essa é a posição do glute bridge, tá? Em cima do banco, o importante é a sua escápula tá apoiada, certo? É pegar um galão só. E aí você vai colocar ele na altura do seu peito, perto do seu rosto, ó. E vai jogar e empurrar ele para cima, apertando o bumbum para ficar mais reto possível. Isso. Aí, ó. Tudo bem? Mais avançado pode estar fazendo com os dois. Com os dois em um em cada mão. Beleza? E aí a gente vai fazer 3 séries de 10. Tudo bem? Você pode pegar a mochila também. Certo? Pode pegar do jeito que você quiser. Tá? O apoio da cadeira, o legal é você às vezes colocar a cadeira encostada na parede, ó. Né, ó, você encosta a cadeira na parede, aí fica mais fácil você apoiar as escápulas, ó lá.
apoio a escápula, joga o bumbum pra cima, ó, fica mais fácil, tá vendo? E aí é só fazer o supino, tudo bem? São 3 séries de 10. E aí vai pro chão, senta com as pernas estendidas no chão. Tá? Pode soltar esse galão aí que você não vai usar não. Isso, mão ao lado do corpo, próximo ao joelho, tá? Próximo ao joelho, faz a posição de canoinha, isso. E aí são 4 de 15, 5 para a perna direita, 5 para a perna esquerda e 5 para as duas pernas, certo? Ó. E vai. As duas também. Esse é o movimento, tudo bem? Só que aí o que a gente vai fazer? É hold o exercício, certo? Então vai lá. Coloca a mão parada na frente, 5 segundos a perna direita, não, uma no chão, outra estendida, isso, aí troca a esquerda e as duas juntas, tudo bem? Então vamos lá, é o seated, é o movimento do movimento das pernas, tá? E aí a gente vai fazer ele parado, 4 séries de 15 segundos, 5 para a direita, 5 para a esquerda, tá? E 5 as duas. E o lunge hold. É simplesmente fazer o movimento do lunge sem o joelho quase tocando no chão, ó. E segura. Você vai ficar 30 segundos nessa aí. Você vê aqui, ó. O Bruno não tá tocando o joelho no chão. Tá? E aí, 30 segundos a outra perna. Certo? Olha lá a série. Certo? Aí vai lá da Atena. E aí vamos pro óleo, tá? N é o OK, beleza? A gente vai fazer a N, que é um benchmark, certo? Só que alguma, um plus, aí um bônus pra vocês. Bônus track. Isso. Então aqui, ó, são double unders e a gente pode fazer salto simples ou jumping jack. Pronto, JJ, Jumping Jack, certo? É, ou polichinelo. Então são 50 saltos de corda, sendo duplo ou simples, ou 50 polichinelos, 50 abdominais, 21 burpees, 40 saltos de duplo, 40 abdominais, 21 burpees, 30 saltos de corda, 30 abdominais, 21 burpees. 20, tá? Então esses dois em preto vai diminuindo e sempre vai fazer 21 burpees. Vocês vão fazer sempre 5 burpees no total. 4 times, beleza? Vamos fazer os movimentos lá. Aí, ó, salto de corda. Vamos fazer tudo e adaptação. Então salto de corda duplo. A corda tem que passar duas vezes enquanto você pula. Certo? Ó. Isso, ou salto simples. Faz o simples. Já aproveita que errou, faz simples. Isso, ó, simples. Ou polichinelo. Se você não tiver corda para fazer. Tudo bem? E aí abdominal. Abdominal sem, abdominal convencional, tá? Pode fechar, pode fazer perninha de borboleta se quiser. Deita, levanta e vai. Como você não tem abmete nenhum, você pode juntar os joelhos e só abraçar os joelhos. Ó, acabou. Ah, esse abdominal é muito difícil pra mim. A gente faz o abdominal curtinho, tá? A mão no peito. E aí só levanta devagarinho, ó. Bem tranquilo, sem mexer muito a cabeça pra não ficar zonzo. Só o tronco mesmo. Isso, ó, que bom. Ainda bem que ele mostrou como é que faz errado, né? Aí. E aí o burpee, tá? Já estamos careca de saber o burpee. É só deitar e levantar, certo? Deita, levanta. Ou se ajoelha no chão, de alguma forma, deita e levanta, tá? E aí, às vezes, né, pra você que tá em casa aí, não consegue... Ah, pra deitar pra mim é muito difícil, eu machuquei, fiz alguma coisa. Você pode fazer o burpee com flexão inclinada no apoio, ó. Faz uma flexão de braço ali no apoio inclinado, ó. Fica de pé, dá um pulo. Isso, ó, vai lá, fica de pé, dá um pulo. Beleza? E aí, nosso treino de hoje, ó. Vamos ver o apoiamento geral aqui pra todo mundo que quiser tirar a foto, tá? Nossos amiguinhos aí, ó, Galpão Natural, X-Force, e hoje a noite de plantão. E aí, quem é que fez o desafio de ontem? Eu
eu quero ver as postagens, hein? Tô gravando aqui, é domingo. Então, quero ver segunda-feira hoje as postagens. Falou, galera. Até terça.